Oi, minha vida. E aí, meu bebê? Amor, eu posso te fazer uma pergunta? Ixi, lá vem. Não, é uma pergunta muito de boa, sério. Muito de boa. Que pergunta? É o seguinte, amor, qual que é a sua comida favorita mesmo? Lasanha. Por quê? Lasanha? Vamos supor assim, se só tivesse uma comida que você pudesse comer e você só pudesse comer essa... Você tem que comer ela em todas as refeições, todos os dias, tá? Almoço, janta, café da manhã, café da tarde. Você é enjoar de comer lasanha todos os dias? Ah, sim, né? Porque querendo ou não, uma hora ou outra, de tanto comer a mesma coisa, iria enjoar. Por quê? Beleza, MP. Pode pá, então. Oxi, qual que é a fita, amor? Não, é, você vai enjoar, então, não, de comer todo dia, é isso. Como assim? Como assim, amor? Como assim, amor? Se até de uma lasanha você enjoa, imagina de mim. Mande notícias no mundo de lá, diz quem fica.